O Senhor é o meu pastor, nada me faltará. Salmos 23. O grande significado do Salmos 23 para as nossas vidas. Boa noite, amados e queridos irmãos, com a paz do Senhor. Estamos chegando para a leitura do Salmos 23. Temos que agradecer, queridos irmãos, pela manhã, pela tarde, por tudo o que Deus nos deu até este momento. Faremos agora a leitura do Salmos 23. Já são 18 horas, está chegando a noite, daqui a pouco a madrugada. Que Deus possa guardar a todos nós, nos proteger, nos dando saúde, paz, nos afastando de todo mal, de toda atitude errada. Que Deus possa colocar nas nossas bocas palavras boas e que a gente não pronuncie nenhuma palavra que aborreça o nosso Pai. Nenhuma palavra que seja transformada em pecado. Davi usa palavras simples para fazer uma analogia muito fácil de se entender e principalmente de se confiar. E o bom mesmo seria se lembrássemos desse salmo sempre que tudo parecesse estar fora do controle. Davi quis dizer que, embora as coisas possam se parecer complicadas, não há nada que nos falte. Mesmo sendo usado em questões físicas e financeiras, seu significado vai muito mais além do que isso. Abra sua Bíblia e faça conosco agora a leitura do Salmos 23. O Senhor é o meu pastor, nada me faltará. Ele me faz repousar em pastos verdejantes. Leva-me para junto das águas de descanso. Refrigera minha alma. Guia-me pelas veredas da justiça, por amor do seu nome. Ainda que eu ande pelo vale da sombra da morte, não temerei mal nenhum, porque tu estás comigo. O teu bordão e o teu cajado me consolam. Preparas-me uma mesa na presença dos meus inimigos. Unges a minha cabeça com óleo, o meu cálice transborda. Bondade e misericórdia certamente me seguirão todos os dias da minha vida e habitarei na casa do Senhor para todo sempre. Todos os dias às 18 horas, 6 horas da tarde, neste canal, nós fazemos a leitura do Salmos 23. Esteja conosco todos os dias, faça um esforço, dê 6 horas da tarde, venha para o nosso canal e faça conosco a leitura do Salmos 23. Uma grande mensagem que Deus traz para nós. Deus sempre vai cuidar e suprir tudo aquilo que for necessidade em nosso viver e que não podemos ficar sem Deus em nenhum momento da vida. Deus é fé, Deus é esperança, Deus é misericórdia, Deus é socorro. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o teu nome. Venha a nós o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos de todo mal. Pois teu é o reino, o poder, a honra e a glória, hoje, amanhã e para todo sempre. Diga amém, aleluia, glórias a Deus. O Senhor é o nosso pastor, é o nosso protetor, o nosso amigo, o nosso cuidador, o nosso pai, o nosso companheiro e quem nos guia, quem nos orienta. Deus nos dá toda a segurança que precisamos. Leve esta leitura do Salmos 23 para seus amigos, para seus familiares. Compartilhe no grupo do WhatsApp, no Facebook. Nos ajude a levar a palavra de Deus a quem precisa. Siga o nosso canal. Aperte aí em inscrever-se, que está em vermelho, depois aperte o sininho, depois aperte todas. Você pode orar conosco às 6 horas da manhã,
ao meio-dia, às 18h, 20h ou meia-noite. Todos os dias nós levamos a palavra de Deus pela manhã, à tarde e à noite. O nosso muito obrigado para você que tem ajudado a manter este canal no ar, fazendo a sua doação de qualquer valor. A chave do nosso Pix está na descrição deste vídeo. Que Deus te dê em dobro, que Deus te abençoe, que Deus te proteja e o nosso muito obrigado. Para encerrar esta mensagem do Salmos 23, quando pensar que tudo está perdido, lembre-se, o seu bom pastor te trata como uma ovelha pela qual ele ama e jamais irá deixar de lado eu e você. E Deus vai estar conosco nos bons e nos duros momentos da vida. O nosso Deus é o nosso pastor e nada nos falta. Diga assim comigo: eu e minha casa servimos ao Senhor. E Jesus nos diz: eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vem ao Pai senão por mim. Boa noite, queridos e amados irmãos. Vamos permanecer de mãos dadas com Deus, porque Deus nos ama e Deus está nos protegendo. Protegendo todos nós, nossos filhos, nossas casas, nossas famílias. Fiquem todos na paz do Senhor.